Fala, queridos e queridos do canal, antes de começar esse vídeo, eu peço que se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, deixe o teu like. Se inscreva para poder ajudar o canal, compartilhe para que mais amigos possam ter a oportunidade de assistir esse vídeo e deixe o teu like para fortalecer o canal da gente. Aperte o sininho de notificação caso você queira receber mais notificação sobre o nosso canal, sobre vídeos novos, sobre algumas coisas que estão por vir. Vou falar um pouco sobre a TCL, uma TV que está aí no mercado, uma Smart TV que é muito boa, vem com sistema Android, mas não se anime muito não. Eu estive testando uma TV, abri o aplicativo do Play Store e assim, muitos dos aplicativos que eu queria não tinha. Alguns Hiper TV, algumas coisinhas não tinha nessa TV. Mas tem muitos Hiper TV, dá para baixar HBO Go, Telecine, um monte de aplicativos que em outras TV não tem. Menos mal, já estamos avançando aí, a TCL avançou e assim, muito boa a televisão, gostei do aparelho e pretendo trocar a minha por uma TCL. E quero dizer a você, pode comprar, mas não se anime muito, porque não dá para baixar o WhatsApp, não dá para baixar muitos jogos e alguns jogos não dá nem para baixar. Então, lembrando, é um aparelho muito bom, mas não se anime muito porque ainda a loja de aplicativo delas está muito baixa. Ah, mas é o Play Store, mesmo assim, não tem tudo que você pode baixar no seu celular, não dá para baixar naquela TV. Se inscreve no canal, compartilhe o vídeo e deixa o teu like.